E aí, galera que acompanha o trabalho, Emerson Braza na área com mais um banjinho vendido aqui, beleza? Esse aqui é o banjo em marfim, beleza? A lateral dele aqui tá em, como que é mesmo? Esqueci, em faia, né? Banjo Muritão. Só tem mais um desse aqui, olho de passarinho para vender para você aí, hein? Entra no meu site agora, emersonbrazamusic.com.br e já compra o seu banjo. Esse banjo aqui já tem dono, hein? Esse banjo aqui vai pro grande Michel Padilha, lá de Curitiba, Paraná. Michel, vou estar mandando esse banjão para você aqui. Beleza, legal, pode ver, tá inteirão aqui, ó. Beleza, banjo bonitão, tá enviando hoje. Hoje é dia 7 do 5, beleza? Tem um trechinho de uma musiquinha pra rapaziada, tá tirando aí, ó. Hoje sinto a mesma dor, talvez menos que você ir. Não tem com quem conversar, é com uma saudade que é viver. Esse trecho da música aí, molezinha, né? Ele vai pro relativo de Fá maior. Qual que é o relativo de Fá maior? Se você não sabe o relativo de Fá maior, é só você comprar as minhas apostilas que você vai ficar sabendo, né? Tem a apostila de relativos, a apostila de passagem. Mas eu tô passando a dica pra você aqui, ó. Fá maior, então, ó. Hoje sinto a mesma dor. Pode fazer um Ré menor, depois volta o Fá, né? Talvez menos que você ir. Aí vem pro relativo aqui, ó. Mi meia diminuta, né? Lá com sétima. E um Ré com sétima em seguida. Sol com sétima. Mas aqui estou pedindo. A sequência de Fá quadradinha. Beleza? Essa aí vai a dica de hoje aí. Beleza? Procura na internet ou manda e-mail para mim se tiver alguma dúvida aí. E a gente vai esclarecendo. Michel, vou estar dando um toque aí para toda a rapaziada que compra através do meu site. É o seguinte: você está comprando o instrumento comigo, está mandando o instrumento inteirão para você aí. Beleza? Pode ver o instrumento inteirão. Na hora que o correio for te entregar na sua casa, aí você já abre. Você tem 3 minutos para verificar a mercadoria aí na sua casa no correio, beleza? Porque senão perde a garantia aí. Porque de repente chega um banjo quebrado na sua casa aí, você vai abrir só à noite e você vai assinar um papelzinho lá. Aí, no caso, você vai reclamar comigo. O correio vai dizer o quê? Vai dizer que você recebeu a mercadoria e que você assinou e que você não reclamou. Então, para todos os clientes aí, vai uma grande dica aí. É só vocês abrirem a mercadoria na hora que o rapaz for entregar na casa de vocês aí. Abre o banjo, abre o instrumento, abre o violão. Ele tem 3 minutos para ficar esperando você verificar. Se por acaso chegar um banjo quebrado na sua casa aí, você vai fazer o quê? O cara vai te entregar o banjo, você abriu na frente dele, o banjo está quebrado, você não assina. Você não assina, você não recebe. Que ele é obrigado a me entregar entregar o banjo para mim novamente, beleza? E aí a gente vai estar mandando outro banjo para você. Agora, se você assinar o papel e não verificar o instrumento, aí vai ficar mais difícil para a gente estar resolvendo a situação com o correio, que ele vai alegar que você assinou o banjo, que você assinou o instrumento, assinou o recebimento aí e recebeu o instrumento e não reclamou. Beleza? No momento da assinatura. Então vai a dica aí para todos vocês, para toda a rapaziada que acompanha o meu trabalho, meus clientes aí. Beleza? Essa é a dica aí. emersonbrazamusic.com.br. Valeu, valeu.